Uma quarentena estabelece e retolo, a Nessantassi Tolo, Veracruz no Tíbar, é tão reabilitação, ou se de fato, Austrália. A fã reabilita e a Loron Ronresignem Flanzunionem, embaixador da Austrália Timor-Leste, Peter Roberts, entrega rica chave, facilidade e regne, para o governo Timor-Leste, Lihusi Centro Integrado Gestão Crise. Embaixador da Austrália Peter Roberts atetem, Lihusi reabilita fali fatim quarentena Hirakne, pela azul do Ministério da Saúde e o serviço rode contra a Covid-19. We no longer have consecutive tables. Se le entrega chave, a facilidade de todo o dia, Veracruz, quase todo o dia. A minha rua, a minha parceira, a parceira, a minha serviço de Hamilton, o Ministério da Saúde, o Ministério da Saúde, o Ministério da Saúde, a Lisa, a facilidade de lá. E com isso, a Wakara agradece o Ministério da Saúde, Centro Integrado. Integrado e vai estar crise, a cidadania e a liderança da colaboração. Então, muito obrigado para fazer a Hira, a nessa OMS, também o HR, Malotimo, Centro Gov, PhD, parceria de desenvolvimento humano, também nesse ano, o Conselho Técnico, o Ligarante, a facilidade de Iraque, responder de unir para a França. Diretor Centro Integrado Gestão Crise, Brigadeiro General João Miranda Alo Descartes, agradece Tebas para parceiro Roto, no serviço Ramuto, onde cria facilidade Sira. Onde o governo de Nara, de Rússia, Centro Integrado Gestão de Crise, a todo obrigado, Wai, a parceiro, Roto, a Embaixada da Austrália, Nivema, cria facilidade serena. A Chitolo, a Desamorita Nova, Veracruz, Cotiba, Nivema, Prontuona, Maracuita Usa e Tempo. Orçamento não é gasto ou de ralo reabilitação para facilidade e a fato em Hirakne, a Nessan e a Tassitolo, custo Rihungatus Lima Racing, Veracruz, Rihungatus Neng Racing, na facilidade Tibar, Rihungatus Ida Tolo Nulo. Zene Fernandes, Jacinto Fuca, GMN.